Seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Como fica o tempo na sua região nos próximos 10 dias? Neste vídeo, você vai ver onde a chuva será mais intensa e onde pode chover menos no Brasil, ao longo dos próximos 10 dias, com base no modelo ECMWF, no período de 15 de abril a 24 de abril de 2026. Fique até o final para conferir todos os detalhes. Inscreva-se no canal, estamos rumo aos 10.000 inscritos. Deixe o like, meta de 1.000 likes, e participe do hype do vídeo, meta 50.000 hypes. Vamos ver os acumulados de chuva para os próximos 10 dias no Brasil.